Fala pessoal, tudo bem com vocês? Rafael aqui, da Exótica Brasil. E isso mesmo, hoje nós vamos falar, nós não vamos falar de séria Hoje nós vamos falar de Antúrio. Aqui também é uma planta que eu gosto bastante. E eu vou passar para vocês o que eu tenho percebido aqui no meu cultivo que faz com que os Antúrios fiquem assim, ó, com as folhas bem grandonas. Olha esse aqui, A folha tá bem grandona. Eu vou passar para vocês as dicas e fica até o final para você conferir todas elas, beleza? Olha só, tamanho de folha. Vamos lá. Bom pessoal, eu vou tentar ser o mais breve possível para o vídeo ficar bem objetivo e claro, né? Para não restar dúvidas. Mas é bem tranquilinho, tá? A gente vai falar bem tranquilo. Enfim, pessoal, antes de tudo, né? O anturo que quem é o anturo que planta é essa? O anturo é uma planta tropical, pessoal. Ela ele gosta, né? De ele habita bosques é, e até florestas, né? A floresta amazônica é um grande, uma grande floresta que tem bastante, bastante espécie de anturos. O Brasil tem bastante espécie de anturo, mas esses mais ornamentais assim a gente acha bonito, que nem o veite ali atrás também ali Antúrio que tem essas esses gominhos na folha aqui assim, ó. Eles são colombianos, eles são lá da, do, dos Andes, né? Então, pessoal, para começar, primeira dica, Antúrio é um brófilo. É uma planta que gosta de sombra, né? Que gosta de local com bastante luminosidade, porém sem sol direto, tá? Então essa é uma dica para ter antúrios com folhas bem grandes, né? Ou seja, antúrios saudáveis, uma planta longe do sol, tá, pessoal? Por isso que o antúrio ele é considerado uma planta boa para quem gosta de ter planta dentro de casa, né? Que são as famosas hoje urban jungle O pessoal gosta aí. e tem gente que não tem a mesma opção, né? Às vezes mora em apartamento. Precisa ter planta dentro de casa e o Antúrio é uma ótima opção porque ele gosta desse ambiente, mas vamos dizer assim, sem sol direto, né? Na, nada de brilho, nada de escuridão também tem que ser um ambiente claro, porém sem sol direto. A gente fala sombra, mas é no sentido de sem ser é, o sol direto na folha. Pessoal, outro fator que vai fazer com que o antúrio tenha folhas bem grandonas é a umidade tá essas plantas elas gostam de bastante umidade vocês podem ver aqui que a folha já está bem úmida bem molhada porque eu tenho uma irrigação aqui onde eles ficam olha só eles ficam sempre bem úmidos aqui ó. então a umidade é um fator assim crucial essa folha aqui é uma folha que ainda está em expansão e olha o tamanho dela Olha o tamanho dela. Ela vai ficar bem grande, ela vai crescer muito mais. Então a umidade do ar ela é essencial para o antúrio tá ter uma, um bom desenvolvimento. Ou seja, você se você for lugar seco como eu moro, vai precisar de um sistema de irrigação. Se você não tem a, se você tem suas plantas fora de casa numa estufa ou se tem dentro de casa pode ser usado também os umidificadores de ambiente, né? aqueles umidificadorzinho que, que se compra em farmácia é bem bom ajuda bastante no desenvolvimento das plantas então essa folha aqui ela vai crescer muito mais ainda está bem molinha ainda como vocês podem ver e olha aqui perigoso ficar até maior do que essa panela aqui ó olha que monstruosa essa daqui e fica bem maior hein gente fica bem maior pessoal mais um fator Vaso grande. Antúrios são plantas que possuem muitas raízes. Esse aqui virou até O hospedeiro de uma, uma samambaia que saiu aqui sozinha e tá enorme, gigantesca. Esse aqui é do antúrio balaoano. Então o vaso, pessoal, tem que ser bem grandão. Porque quanto maior o vaso, maior mais ele vai expandir suas raízes e mais ele vai crescer, desenvolver o seu o seu caule aqui. Aqui tem até um platiceiro nascendo ali, agora que eu vi Mas é isso, ó Esse aqui grandão que a gente viu aqui agora há pouco Olha aqui o tamanhozão do vaso E ainda tá pequeno, viu? Eu tenho que aumentar esse vaso aqui logo logo Olha lá, ó Esse vaso aqui é bem grandão Eu não sei exatamente quantos litros Mas eu acho que esse daqui é de 20 litros E já tá pequeno para esse balauano monstruoso aqui Olha aqui, tá pegando bastante sol. Olha o que acontece, ó. Tá amarelando, né? Então a gente não quer isso daí. Tem que mudar de lugar. Tamanho dessa folha. Saúde. Pessoal, outro fator importantíssimo: a adubação. Antúrio gosta muito e responde muito bem para minha adubação. Esse aqui é o Osmocote é o mesmo que eu uso nos flats É o Osmocote ou, na verdade, é o Basacote esse daqui. 4, é, perdão, 15 9 12. 15 9 12, ou seja, ele é bem rico em nitrogênio, né? Que é o N do NPK. E o que a gente quer no, nos antúrios é realmente o um nitrogênio, porque é ele que vai fazer com que a planta ali desenvolva as suas folhas, né? O fósforo não é tão importante porque a gente não. Bom, eu pelo menos não sou muito fã da flor do Antônio, né? Amei é sem gracinha. É mais para reprodução mesmo, fazer híbridos e essas coisas. Mas eu, eu não ligo muito para essas coisas, eu quero folha grande. Eu vou eu, eu, eu coloco aí o 15912 que ele responde muito bem. Esse daqui é um híbrido de Forget e Magnífico. O pessoal apelidou ele de Magnete. Tá até peltadinha essa folha aqui, ó. Que é a característica do Forget. Esse aqui já veio mais ou menos, veio mediano, bem bonitão. Então é isso, pessoal. Adubação é imprescindível. Não deixe faltar adubo para os antúrios, galera. Pessoal, último fator, não menos importante é o substrato ideal olha isso aqui ó substrato para antônio galera é bem soltinho tá nada de compactação não eles podem usar e abusar de casca de pinos chips de coco perlita casca de arroz carbonizado olha que aqui tem até pedra tá funciona também pedrisco é aquela lá argila expandida olha aqui como é soltinho pessoal a água tem que entrar aqui e escorrer tá bom tem que entrar e escorrer bem por quê por quê vai porque a raiz do anturo, galera olha aqui isso aqui já tá pedindo vaso novo olha aqui tanto que ele já tá coitado raiz de antúrio é grossa raiz grossa e planta de raiz grossa pessoal não pode ser compactada tá bom Planta de raiz grossa não pode ter substrato que compacta, porque ela vai morrer por apodrecimento. Olha lá como ele é bem soltinho, tá vendo? Ó, tá bem adubadinho, Tá vendo ali os bazacotes? Só que esse cara já tá pedindo, implorando por um vaso grande, um vaso maior, porque esse aqui já é grande, gente. Ó, esse é grande, e vocês estão vendo, né? É o vaso, ele influencia muito no tamanho da folha da planta. Tá certo, então substrato bem drenadinho. Com... Pode colocar aí um pouco de matéria orgânica. Eu gosto, eu uso. Tá, tem gente que não gosta esterco de vaca. Colocar junto aqui esterco de vaca. Eu gosto, tá pessoal. Eu acho que fica bem legal, mas tem gente que não gosta. Então é só ir abusar dos chips de coco, casca de pinos, e fazer a adubação com basacote. Tá, que fica bom também. Então é isso pessoal, vídeo bem rápido, é... só que aí eu espero ter passado para vocês as, as principais informações sobre o cultivo de anturo, né? É bem simples, porém eles são um pouco exigentes quanto a esses é, fatores aí que eu apresentei para vocês. Seguindo essa dica aí, pessoal, essa planta ela vai ficar muito feliz, muito feliz. Essa aqui vocês estão vendo, ela tá bem úmida. Substrato sempre levemente úmido, sempre muito soltinho, ó, bem soltinho, bem fofinho, que é o jeito que ele gosta. Tá no local aqui bem legal, ó, tá, tá claro, só que não tem sol nele, então a planta tá feliz, tá certo, pessoal? E qualquer dúvida sobre o cultivo de jantura, o que eu puder ajudar, vocês deixam no comentário, tá bom? Então até o próximo vídeo, abração, galera!